Hello, brothers, sargentos, bem-vindos ao meu canal. Hoje tô aqui pra gravar um vídeo muito legal. Gente, faz tempo, muito tempo que eu não gravo vídeos online, né? E faz tempo também que eu não gravo vídeo aqui no canal, né? E bom, gente, como vocês estão vendo, né, temos uma cola. E hoje o vídeo é sobre slime. Então, mas hoje eu vou mostrar tudinho que eu tenho mesmo de slime. Porque eu falei que eu ia comprar mais coisas pra fazer slime, ia comprar mais coisas, essas coisas. Então eu comprei mais coisa. E, gente, nossa, a gente vai fazer muito vídeo slime, tá? Porque o celular que tá gravando dá uns problemas, por isso não dá pra fazer vídeo. Mas agora eu tô conseguindo, então, graças a Deus. Então, antes de começar o vídeo, vai deixando seu like e comente aqui nos comentários se vocês querem mais vídeos slime. Se você quiser, comente hashtag slime. Então, já vai deixando seu like, se inscrever no meu canal, caso você não seja inscrito. Não esquece de ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo, porque é super legal. Então, bora! Bom, essa cola, vocês estão achando que era a mesma que eu usei? Não, gente. Aquela cola que eu usei faz tempo, a primeira que eu já tive, que era igual essa, acabou há muito tempo. Aí meu pai, eu queria comprar outra dessa, mas aí eu comprei duas pequenas, acabaram, então a gente comprou essa dessa vez. Então vamos começar, né? A cola. Gente, mal eu comprei ela, tá acabando. É incrível isso. Não dá pra enxergar direitinho, mas tá lá no fundo. Nossa, gente, o cheiro é forte. E eu uso a marca Piratininga. Eu amo essa marca, gente. É a marca mais boa que eu já vi na vida, sério. Muito boa. Não, a primeira é a Koala, mas depois é essa, Piratininga. Tá, e ela é cola branca, normal, não tóxica, alguma coisa assim. Lavável, ela é lavável. É de 1 quilo, tá, gente? 1 quilo, não parece que é de 1 quilo, mas é de 1 quilo. 1 quilo e 1 grama. Peso líquido. É muito boa, tá? E, gente, cola de isopor não funciona. Só tem uma, eu acho que funciona. Eu não sei muito bem, mas tá, cola. Bom, vamos começar. O ativador, né? O ativador tá acabando. Ó, gente, tá acabando, tá ali no finalzinho. E vocês estão falando assim, mas tu não usa bicarbonato sódico com água boricata separado? Gente, agora eu misturei, eu fiz a mistura. Não dá bola. Eu fiz a mistura agora. Eu botei água boricada junto com bicarbonato e tá muito boa essa mistura. E por isso que tá acabando. Mas o bicarbonato ainda tá aqui e ele tá acabando. Tá muito no final, gente. Olha aqui onde ele tá. Sério, tá muito no final. Porque vai que eu compro outra água boricada e eu tenho bicarbonato junto pra poder misturar. Então, sobrou. Vamos para o próximo. O próximo é o hidratante. Eu tô usando esse hidratante bem aqui. Esse hidratante, gente, eu acho esse hidratante muito bom. E ele é um hidratante da Natura. Nutrição para pele seca. 24 horas. Gente, o hidratante também tá acabando. E como o hidratante tá acabando, eu comprei outro hidratante. Esse aqui é um hidratante, sim, é de saquinho, mas é muito bom essa marca aqui também, que é da Boticário. Essa aqui é da Natura. A Boticário, ou Boticário, na verdade. Cuide-se bem. Faça isso por você, ó. E, gente, essa marca aqui também é boa. É Castanha. Eu acho que é loção hidratante. É muito boa, tá, gente? Tem bastante aqui dentro. Eu não usei ainda, porque eu tô esperando acabar esse. Bom, agora vamos para essas coisas assim, tipo decorações. Vamos lá pra primeira. Caiu, nem queria ver, mas tudo bem, caiu tudo. Depois a gente pega. Temos miçangas. Calma aí, ó. Miçangas, dá pra ver? Eu não sei se é miçanga, mas é muito... Eu amo, gente. Eu amo botar nas slimes, ó. E agora, vamos para as bolinhas. Que eu tenho 3 bolinhas agora. Eu guardo aqui no pote de massinha.
Nossa, eu tô derrubando tudo hoje. E, gente, pelas tampas eu sei qual é. Essa daqui é a bolinha vermelha. Essa é a bolinha branca. E essa é as bolinhas amarelas. Então, vamos lá. Vamos começar com a amarela, que na verdade é dourada. Ó. Ai, Jesus, tá caindo tudo. Ó, ela é assim. Tá. Ai, Jesus, deu, caiu tudo. Temos o vermelho, que eu não uso muito, mas... Ó. Eu vou mostrar direitinho, calma aí. Ó. É bem pequenininha, pequititinha. E a vermelha não tem muita. E temos a branca, que é a que eu mais uso. A branca tava cheia, agora tá até aqui, ó. Ó, eu vou mostrar direitinho pra vocês, se vocês não devem estar vendo. Eu amo branca. Não dá, reparemos, tá, gente? Como caiu... Calma aí, gente. Eu vou tentar aqui pegar. Consegui. Ai, consegui não. Vai aqui. Consegui. Vamos botar aqui a bolinha que caiu. Agora sim caiu mais, gente. Gente, eu sou muito desastrada, tá? Pronto. Agora, os glitter. Eu guardo nesse potinho e temos 4 glitter. Temos o azul. Temos o rosa. Gente, aqueles glitter que eu fiz um vídeo não me dá... Não, deixa pra lá. Temos o dourado. O dourado é lindo. E temos o que eu nunca usei, o prata, que ele é muito lindo, gente. Sério, eu amei esse prata. E eu guardo todos aqui dentro, ó. Olha, bota aqui embaixo nos comentários qual é a cor que tu mais gostou de glitter. Bota assim, ó, hashtag glitter. Ah, esses botam aqui. Eu gostei mais do prata, né, claro. Depois, é claro, do dourado. Depois, é claro, do azul e do rosa. Ai, vocês sabem, né, porque o meu gosto é bem louco. Tudo bem. Agora vamos para um pote cheio de corante. De cola glitter também. Vamos lá. Vamos começar. Da bola. Com a cola glitter. Temos a cola glitter meio... É um branco, eu acho que é. Ai, calma aí, vocês estão enxergando. Foco. Foco. Meio holográfico. Ó. É muito lindo, eu amei. E temos o dourado. Agora, não, e temos também o roxo. Tá bem sujo, mas bem. Agora os corantes. Temos esse roxo gigantesco, que ele é pra tecido. E eu não sabia disso, mas, né? Mas funciona também. Só que essa slime vai ficar meio duro, vai demorar muito pra pegar o ponto, tá? E temos esse roxo, que eu já falei pra vocês, que foi o primeiro corante que eu tive na vida. E temos esse rosa aqui. Olha que lindo. Legal. Temos esse rosa, que ele é de 25 gramas, tá, meninas? E ele é Miss Rosa Intenso o nome. E por último, que é da mesma marca, temos o turquesa, que na verdade é um verde água. Eu o chamo de verde água. Ó, turquesa, Miss também. Ó, então temos 3 corantes. Vou pegar esse daqui mesmo, tá? Temos 3 corantes de cor diferente. Então, gente, eu vou falar aqui, tá? Onde que eu comprei essas coisas. Esse corante aqui, eu não sei onde é que eu comprei, mas sei que custou R$5,50. Esse corante é bem carinho mesmo. Essas colas glitter, tá? Essas 3 colas glitter aqui, ó, eu comprei lá no Atacado do Sul. Paguei R$2, é bem baratinho. E não tem só dessas, também tem prata, tá? Esse corante, bem aqui, o corante roxo também não sei onde comprei, mas tudo bem. Os glitter,
tá? Que eu já falei. Comentem hashtag glitter. Aí bota a cor de cores que vocês, as cores de glitter que vocês mais gostaram. Tem o prato, o dourado, o rosa e o roxo. O roxo não, e o azul. Bom, os glitter, gente, eu comprei lá na livraria Dom Pedro e é 70 centavos cada. É bem baratinho. Agora, o hidratante. O hidratante, esse daqui eu paguei. Não sei porque eu tô fazendo assim, sou bem louca, tá? Paguei R$12 o hidratante. É muito caro, eu sei disso, meninas. É bem carinho. Que eu não sei onde eu comprei, mas tudo bem. Água barricada, simples, eu paguei R$4. E o bicarbonato, R$2. Então, foi tudo isso. E a cola, paguei R$7. Né, gente? Deixa eu ver se não tem mais nada ali. Não, só cola mesmo. Então, meninas, meninos, foi esse o vídeo. Espero que vocês gostaram. Se gostaram, cliquem muito no gostei. Gente, por favor, vamos chegar a 10 inscritos, porque eu tô muito ansiosa por 10 inscritos. Se a gente chegar a 10 inscritos, ó, 10 inscritos, tá bom? Na verdade, assim, 10 inscritos. Gente, eu tô fazendo tudo errado. É assim ou é assim? Sei lá. A 10 inscritos. Ah, é assim. A 10 inscritos. Se a gente chegar a 10 inscritos, eu vou fazer slime por telepatia. Minha mão tá tudo suja. Eu vou fazer slime por telepatia. Se a gente chegar a 10 inscritos. Vamos lá, gente. Por favor. Se a gente chegar por 12 inscritos, eu vou fazer slime com roleta misteriosa. E se a gente chegar a 15 inscritos, eu vou fazer slime com enquetes. Gente, eu vou fazer slime com enquetes. Então, beijo. Ah, a cola eu comprei lá na livraria Dom Pedro. Então, tchau.